Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Calçadão de Bangu, na zona oeste do Rio, todo mundo brinca com a fama de lugar mais quente da cidade. Para aguentar o calor, só com um kit de proteção. Se eu parar ali para fazer um lanche, eu pego o leque. Enquanto eu espero o lanche, eu vou com o leque. E a toalhinha para andar na rua, né? Chapeuzinho. No bairro, o calor derreteu até uma caixa d'água. Meio-dia aqui em Bangu, tudo que a gente quer é encontrar uma sombra para se esconder do sol e beber alguma coisa. Aqui, o bom é que não faltam opções. Tem desde a água de coco, a água e até suco de fruta bem geladinho. Os vendedores, pelo menos, conseguem faturar um pouco mais nessa época do ano. Eu tomo muito banho de chuveiro na minha casa, porque não adianta outra coisa. Eu, pelo menos, penso assim, você vai pra praia, você vem pior. Você fica na piscina, você fica pior. Foi uma reunião breve, durou cerca de uma hora, e na saída o governador Camilo Santana disse que veio fazer um relato sobre os fatos e ações que o governo do estado tem tomado para acabar com a violência no estado do Ceará. O governador afirmou ainda que o estado tem feito todos os esforços para combater dentro dos presídios os privilégios de presos e também cumprir a lei. A onda de ataques no Ceará começou depois que o governo estadual justamente reforçou a fiscalização dentro dos presídios. Já foram mais de 200 ataques em mais de 46 cidades e mais de 300 pessoas foram presas. Nesta quarta-feira, foram apreendidos cerca de 700 quilos de explosivos e também... No local foram encontrados caixas de emulsão explosiva e rolos de cordel detonante. A imagem impressiona. A força do vento move pás de 8 toneladas e assim gera desenvolvimento. 2019 é o ano da energia eólica, que deve se tornar a segunda maior fonte de energia do país. Atrás apenas das hidrelétricas. Isso define também uma tendência que o Brasil está seguindo, parecida com a tendência do mercado internacional, dos países europeus, dos países americanos. O Brasil consegue passar tranquilamente por esse processo, por ser muito rico nesses recursos renováveis, e a fonte eólica lidera esse processo que nós chamamos de transformação de transição energética, de uma economia com alto nível de carbono para uma economia de baixo carbono. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.